Olha só isso aqui. Olha esse cachorro, 60 dias na oficina. Olha, tá querendo atacar todo mundo. Olha o que ela inventou. Ela inventou que ela tá grávida, que ela pariu 3 coifas e um batente. E agora ela cuida das coifas e dos batentes. E como que você quer a sanidade do mecânico se o cachorro tá criando as coifas, chamando de filhote a coifa? Ó, você vai tentar pegar a coifa, ó. Ó. Ela quer morder lá, acho que é o filhote dela. Ela passa carregando as coifas pra lá e pra cá, moço. Calma, o filhinho é seu. 3 coifas e um batente. Ela acha que o batente nasceu mirradinho ali, nasceu meio pálido.